Se os jogadores do Vasco soubessem o quanto de palavrão eu sou obrigado a ouvir e o quanto a minha namorada chora depois desses jogos que eles dificultam, eles iam se empenhar um pouco mais. Vasco da Gama entrou em campo contra o América Mineiro e quem não acompanha o América Mineiro se surpreende com a dificuldade que o Vasco teve ao longo da partida. A verdade é que o América Mineiro já está rebaixado e quem assiste e acompanha o Coelho não entende como isso aconteceu. O América Mineiro teve jogos ao longo da temporada muito disputados, muito, e não conseguia os resultados. Já o Vasco se remontou no meio do campeonato, aproveitou bem a janela de transferências. E, prova disso, os dois gols que conseguiu hoje vieram dessa última janela de transferências, Vegetti e Payet, num belíssimo gol de falta. Mas o Vasco sofreu muito, foi muito desorganizado. E se não fosse o Léo Jardim, teria perdido a partida. O Vasco consegue um resultado importante porque seus adversários diretos tropeçaram. Ele ganha uma rodada de segurança numa reta final em que você só tem cinco jogos. Mas não vai ter jogo fácil e o Vasco precisa urgentemente organizar o seu time. Eu fico vendo as transmissões com os comentaristas falando: o Vasco tá com organização tática, tá com isso, tá com aquilo. Como se não consegue se reinventar durante o jogo? Como se quando perde o meio-campo, faz substituições e continua perdendo o meio-campo? Mon Dias precisa atentar para isso. O meio-campo do Vasco hoje foi totalmente dominado pelo Coelho. PEC! Treina cabeçada, tá, filho? Porque eu fiquei um pouquinho surdo desse ouvido aqui, quando a namorada gritou quando tu perdeu esse gol, tá? Treina a cabeçada, porque se ela assistiu o próximo jogo do meu outro lado, lado direito, eu vou ficar surdo dos dois ouvidos. Vou mandar a conta pra você, tá? Forte abraço, galera.